grana. Eu não tenho liberação. Fiz a liberação da água. Sou uma conselheira especial que é rico e esquecido. A voz uma donação nessa área da empresa. A gente mata o propósito nessa área para nós e nos organizamos. Desde a independência até aí, onde se joga longa vida e não aportativo o Google sabe o centro. E me experimenta também agora para desejar Ramadan Mubarak a tudo o milhão muçulmano e guiné-bissau. Não tenho som de uma essa série de segundo Ramadão, a comunidade muçulmana está não conseguir festejar e lhe fazer suma que habitual. Que pena, né? Não é país irmão, Arábia Saudita, Marrocos e outros e outros. É que não conseguir nem Guatemala fazer que raça de 8 horas, ninguém está chamando de Nafi. Na Marrocos é que vai na guerra. Nós falamos, nós irmãos, de fé muçulmana. Como há? E Deus o fazes. Na Licegeres, Ramadão do Mará, a não por um mundo, não abraça o mundo. E de mesma forma também que nós falamos de governo do mal. E quem que pode? Durar ali, o que fazer? Guiné-Bissau, o país laico. O orçamento geral do Estado na Guiné-Bissau é que tem uma na Yundum, governo da Batira, que tive tudo para a comunidade muçulmana. Essa é a pena. Enquanto o Presidente da República exercício de minha função, o Panamá vai permitir, nunca, nem que tradição, é tradição. Ok? A Páscoa e na Natal e cada tempo. O que também é que está acontecendo? Na Falaria de Samém, que é compreendido com a Guiné-Bissau, o país laico, tudo que está dentro de mim, de cortar de mim, se vizinho, que vai cortar de mim. Ou se vizinho, que também, qualquer que não ganhou, que recebeu com a e que também, de cortar, portanto, qualquer que não. Mas o governo, caçando a condição, para ninguém ganhar, ninguém açúcar, porque é país e república de Guiné-Bissau. Não seja mais turistas, Ramadão Mubarak, e a mesma do Presidente da República, se também de Nhaburso, o Polidão, que é o Mister, e fundação de primeira rama, se também, e por fazer, mas para cada dia, uma rama, por nada de tesouro público, para dar uma e para a mão. Muito obrigado. Continuamos a ver como é que vai.